Buenos tardes. Good afternoon, all. My name is Roberta Clark, and I am the chair of the Inter-American Commission on Human Rights. And with me is Commissioner Rallon to my right, and Commissioner Bulkhan to my left, as well as Special Rapporteur Pedro Vaca, Special Rapporteur of the Freedom of Expression. I want to welcome everyone to the 19th public hearing in this 191st period of sessions of the Commission. And the title of this hearing is Follow-up to the Joint Working Table on Precautionary Measures in Favor of Bruno Ferreira and Dom Phillips and 11 other members of UNIVAJA. This is an ex officio hearing in the sense that the Commission has called it, and I would like to welcome representatives of the beneficiaries, and I would like to, of course, welcome representatives of the state headed by the ambassador. Welcome, Ambassador, and your team. Hello, Mr. Montenegro. Nice to have you here. I was in Brazil this year and also met with UNIVAJA and also with you. So I'm and you. Happy to be here again. So we want to just say how we're going to organize our 90 minutes together. The representatives of the beneficiaries will start with the usual 20 minutes, and the time is on the clock. The state will have 20 minutes. The Commission has up to 20 minutes for its questions or comments, and then we would go back to the representatives of the beneficiaries for 12 minutes, and then another 12 minutes for the state, and then we conclude. I just want to say the objectives of this public hearing. This is carried out within the framework of the Joint Working Table created for the comprehensive implementation of the precautionary measure 449 of 2022 in favor of Bruno Pereira, Dom Phillips, and 11 members of UNIVAJA. Almost a year after the creation of the working group, the parties proposed the hearing for the follow-up on the implementation of the plan of action, also approved by the Commission by resolution of 76 of 2023. So with that, those remarks, I would say once again, welcome, and I turn over to the representatives of the beneficiaries for your presentation, and your time is on the screen. Fed up with the 6 of 5 years. Boa tarde, senhora presidente, senhores comissionados, senhor relator especial para a liberdade de expressão. Boa tarde a todos os representantes do Estado brasileiro e a todas as pessoas que acompanham essa audiência. Meu nome é Raíza Cetra, eu sou co-diretora executiva da Artigo 19 Brasil e América do Sul, uma das organizações peticionárias da medida cautelar 449 de 2022, concedida à época do desaparecimento de Bruno Pereira e de Dom Phillips no Vale do Javari, no estado do Amazonas, no Brasil, e posteriormente foi estendida para 11 membros da União dos Povos Indígenas do Vale do Javari, a UNIVAJA, e que esses beneficiários sofrem ameaças pelo trabalho que realizam. Primeiramente, gostaríamos de agradecer pela oportunidade de realizar essa audiência. O acompanhamento atento da Comissão Interamericana tem feito desta cautelar, que a Comissão Interamericana tem feito desta cautelar, foi decisivo para os avanços no caso que ocorreram desde 2022. Valoramos, em especial, a disposição da Comissão para escutar as organizações peticionárias, para oferecer cooperação técnica ao Estado e para realizar visitas ao Brasil. Também gostaríamos de aproveitar esta audiência para reconhecer que as autoridades brasileiras têm demonstrado interesse em adotar medidas para garantir que o Vale do Javari possa se tornar um território seguro para os povos indígenas, comunicadores e defensores de direitos humanos. Foi essa combinação entre o trabalho atento desta comissão e a disposição do Estado que levou à criação da Mesa de Trabalho Conjunta, uma experiência inovadora de cumprimento de resoluções internacionais e que se destaca por permitir que a sociedade civil tenha a voz ativa para propor medidas e prioridades relacionadas à proteção dos beneficiários e à não repetição dos fatos que levaram a esta medida cautelar. Infelizmente, há muito a ser feito para dar pleno cumprimento ao plano de ação da mesa. Então, a seguir, meus colegas irão tratar de quatro aspectos principais. Primeiro, a situação da proteção dos beneficiários desta cautelar e o aperfeiçoamento da política de proteção a defensores de direitos humanos. Em segundo lugar, a proteção do território do Vale do Javari.
Em terceiro lugar, a responsabilização dos envolvidos nos assassinatos e nas ameaças contra os defensores do território. E em quarto lugar, a promoção da memória sobre o trabalho de Brunidon. Passo agora a palavra ao meu colega Clayton Emers, do escritório da Repórter Sem Fronteiras em Washington, que falará em inglês. Can I just ask you all to speak a little bit more slowly? I think the interpreters, they can interpret, but sometimes it's just a speed that's hard for us to process the words. So thank you. Good afternoon, commissioners. My name is Clayton Wymers. I'm the director of the Reporters Without Borders office here in Washington, D.C. Our office in Brazil has been an active participant in the working group and asked me to speak here today. Considering the set of actions set out in the plan that guides the work of the working group on the issue of protection and safety of beneficiaries and the creation of conditions for the non-repetition of crimes such as those that took the lives of journalist Dom Phillips and indigenous Bruno Pereira, unfortunately, there has been little progress. Since the meeting with the Inter-American Commission in Brazil in June, there have been two actions to report. The first was the participation of the working group and the IACHR's technical team in a meeting of the Sales Pimenta Technical Working Group, which is responsible for building the national protection policy and the draft bill that will support it. On that occasion, the IACHR presented points that would be fundamental for the design of the national policy and its respective bill. In December, the proposal for the national policy should be presented by the technical working group, and it is hoped that we will be able to monitor the implementation of the plan and its ability to represent an effective policy of non-repetition. The second action to note concerns the urgent actions to protect the 11 beneficiaries of the precautionary measures from Univaja. Although in November 2022, the IACHR considered there to be an imminent risk to the physical security of these defenders, it was only in July 2024 that the Brazilian state concluded the risk analyses for each of them. After this long process, it was expected that an individual protection plan would be designed and urgently implemented. Unfortunately, the individual protection plans were only completed at the beginning of this month, after successive and incisive demands from the Deliberative Council of the Protection Program of the Ministry of Human Rights. And concrete protection measures are still a long way off. This delay reveals a structural failure on the part of the Brazilian state to protect those who, like Dom Phillips and Bruno Pereira, dedicate their lives to defending human rights and the environment, especially in a context where these beneficiaries continue to receive threats and the level of systematic violence in the Javari Valley has not improved in recent years. The delay in implementing protection measures not only violates the rights of those who have already been recognized as victims, but also perpetuates an environment of impunity, putting the lives of other defenders and journalists at risk. It is essential that the Brazilian state guarantees the effective implementation of individual protection plans with the urgency that the situation demands, and the measures offered are adequate and effective in the face of the risk present, so that the beneficiaries, human rights defenders, and journalists can work without constant fear for their lives. While these measures are not guaranteed in practice, other actions established by the plan remain frozen, such as strengthening the protection program at the federal level. The program's weaknesses are already known to Brazilian society and to the Inter-American human rights system itself, including budget deficits and shortages of trained personnel. And they are clear when it comes to the complex logistics needed to protect vulnerable defenders and journalists in the Amazon region. Unfortunately, proposals for actions to strengthen the protection program based on engagement with local entities, the petitioners, and the IACHR's technical advisors have yet to begin being discussed by the working group 1 year after it was set up. One measure that this commission could promote with the support of the Brazilian state is a dialogue between different programs in the region to identify good practices, strategies for strengthening the program, and to increase the visibility of the issue in Brazilian society. Thank you. Boa tarde. Meu nome é Patrícia Viana Borba, sou advogada do OPI, Observatório dos Direitos Humanos dos Povos Indígenas Isolados e de Recente Contato, organização idealizada pelo indigenista Bruno Pereira, formada por não indígenas e por indígenas de povos que compartilham seus territórios com grupos isolados. A terra indígena Vale do Javari é a segunda maior do Brasil e concentra o maior número de registros de povos isolados na Amazônia. Por ser uma região rica em recursos naturais e fronteiriça, atrai a ganância de pescadores, caçadores, madeireiros, garimpeiros e narcotraficantes.
Foi nesse território complexo que, infelizmente, os nossos amigos Bruno e Dom foram assassinados enquanto faziam seu trabalho em prol das comunidades indígenas e do meio ambiente. O núcleo desta mesa de trabalho, responsável por acompanhar as medidas de segurança territorial, realizou a sua primeira reunião em 18 de outubro de 2024. Na oportunidade, representantes do Ministério dos Povos Indígenas, o MPI, apresentaram o relatório de execução do Plano de Proteção Territorial Terra Indígena Vale do Javari. A apresentação focou nos efeitos das ações implementadas entre junho de 2023 e agosto de 2024, destacando a melhora na qualidade do trabalho e o aumento no número de operações realizadas, informando ter proporcionado maior segurança ao território e aos defensores que atuam na região. De fato, observa-se que as fiscalizações seguiram uma periodicidade mais adequada e os resultados alcançados são bastante positivos. No entanto, ainda é preciso avançarmos em algumas questões. Entre os beneficiários, permanece o sentimento de insegurança e de vulnerabilidade, numa aparente desconexão entre os resultados apresentados e o que está acontecendo no território. Para eles, as operações de fiscalização são importantes, mas a presença contínua do Estado na região é imprescindível para que as ações tenham um efeito duradouro, evitando que os crimes voltem a ser cometidos e os riscos se agravem com a retirada do aparato estatal após as operações. Como encaminhamento da reunião, convencionou-se que o MPI deve melhorar a comunicação com beneficiários e as comunidades locais para perceber como os efeitos das ações empreendidas foram recebidos na base. Além disso, ficou patente que deve haver uma conexão do Plano de Proteção Territorial com as medidas de proteção individual elaboradas para os beneficiários. Ficou pactuado ainda que o MPI compartilharia o plano com os peticionários e os beneficiários para que sejam feitas complementações por parte da sociedade civil naquilo que couber, e a fim de que se analise a conformidade do plano com o cumprimento dessas medidas cautelares. Esta análise será feita na próxima etapa dos trabalhos do núcleo. Assim, em 5 de novembro de 2024, as peticionárias tiveram acesso pela primeira vez ao plano elaborado pelo MPI e pela FUNAI, subsidiado pelos indígenas da Univaja, em parceria com Bruno Pereira. O documento detalha as atividades criminosas, os riscos a que estão expostas as populações indígenas e os defensores de direitos que atuam no Javari, e traz um plano robusto de enfrentamento. Porém, o caráter de solução emergencial deve caminhar para a estabilidade, ou seja, é necessário um esforço conjunto do Estado brasileiro para que as ações sejam preventivas, garantindo a segurança de forma duradoura. Precisamos avançar para que os efeitos positivos permaneçam após o final das operações, de modo a promover o bem-viver de todos. Ressaltamos que o objetivo do OPI nesta audiência e em todo o curso do trabalho realizado no contexto das medidas cautelares é colaborar para que os mecanismos de não repetição sejam cumpridos de forma eficaz. Acreditamos que o melhor caminho para isso é o diálogo franco e respeitoso, buscando ouvir e priorizar as necessidades daqueles que estão no centro das questões, os povos indígenas. Nesse sentido, reconhecemos o que está sendo feito, mas não podemos deixar de pontuar aquilo que ainda precisamos. Os defensores de direitos humanos, beneficiários dessas cautelares, seguem sem a efetivação dos planos de proteção individual, situação gravíssima, tendo em vista os constantes relatos de ameaças ainda sofridas por eles. Chamamos a atenção para o caráter singular da situação de risco sofrida pelos defensores indígenas. O território é parte indissociável da sua identidade, sendo a luta pelo território a luta por suas próprias vidas. Essas pessoas não podem deixar o seu território para se proteger, pois para elas não existe vida separada de suas terras ancestrais. É preciso protegê-los dentro da terra, é preciso protegê-los agora. Sem eles, não há o Vale do Javari. Passo a palavra à Washington Brasil Office. Obrigada. Boa tarde. Meu nome é Imen Musa, sou coordenadora de advocacy do Washington Brasil Office, uma das organizações co-peticionárias da medida cautelar 449 de 2022. E hoje eu vou falar sobre os compromissos do Estado brasileiro em relação às investigações e ao andamento do caso.
A mesa de trabalho conjunta da MC 449 assumiu como compromisso acompanhar as investigações dos assassinatos de Dom Phillips e Bruno Pereira, das ameaças contra os beneficiários da cautelar, bem como para garantir a responsabilização de todos os envolvidos. O plano de ação da mesa propõe um canal de transparência para facilitar o acesso à informação sobre as investigações e promover estratégias de comunicação para as populações locais. Foi criado um núcleo de investigações para fazer esse acompanhamento e discutir diretrizes que aprimorem a investigação de crimes contra jornalistas e defensores de direitos humanos e consigam conciliar a realização de diligências para a elucidação dos fatos e a promoção de transparência sobre a conduta das autoridades estatais. As peticionárias receberam com surpresa a notícia de que, em 13 de agosto de 2024, a Polícia Federal substituiu o delegado Humberto Ramos Rodrigues pelo delegado João Paulo Garrido Pimentel, no comando da Superintendência no Amazonas, responsável pelas investigações. Essa troca, sem justificativa oficial, gerou preocupações quanto à continuidade das investigações em um contexto pré-eleitoral, suscetível a influências políticas. Em 1º de novembro de 2024, 2 anos e 5 meses após os assassinatos, a Polícia Federal concluiu o inquérito que investigava o duplo homicídio e apontou Rubem Dário da Silva Vilar, conhecido como Colômbia, como mandante dos crimes. O inquérito afirma que eles foram assassinados em decorrência das atividades fiscalizatórias promovidas por Bruno Pereira em Atalaia do Norte. Esse é um passo importante para honrar a memória de Bruno, ainda que a dor das famílias nunca cesse, em razão da ausência irreversível. Apesar de o relatório da Polícia Federal ter tido o mérito de apontar que os assassinatos foram motivados pelas forças de fiscalização ambiental de Pereira, persiste uma omissão grave: a falta de reconhecimento de que o assassinato de Dom Phillips estava relacionado ao seu trabalho como jornalista. Ou seja, apesar de alguns avanços que ocorreram, há obstáculos para o cumprimento total dos compromissos do Estado com esta comissão. A continuidade das investigações, a responsabilização dos envolvidos e a criação de medidas de prevenção enfrentam entraves políticos e estruturais. É essencial que os diálogos realizados a partir do espaço da mesa de trabalho não se reduzam a um processo burocrático, ignorando os riscos e demandas dos defensores de direitos no Vale do Javari, conforme o alerta desta comissão sobre o impacto da impunidade e a ameaça à segurança na região. Passo a palavra agora. Boa tarde. Meu nome é Lucas Cravo, sou advogado e represento a família do Bruno Pereira. Bruno Pereira e Dom Phillips são guardiões da luta pela Amazônia e não devemos jamais nos esquecer disso. Suas vidas foram covardemente arrancadas. Com a reconstrução da política indigenista no Brasil, ações importantes têm sido desempenhadas e precisam ser fortalecidas. A ampliação do trabalho das lideranças das organizações indígenas e dos servidores do Ministério dos Povos Indígenas e da Fundação Nacional dos Povos Indígenas devem ser medidas de preservação do legado ativista de Bruno e Dom. Onde cabe apontar as ausências estatais, a resposta deve ser a melhoria das condições oferecidas pelo Estado brasileiro para quem trabalha em defesa dos direitos indígenas e socioambientais. Não faz sentido comemorar a conclusão do inquérito pela Polícia Federal, dada a falta e a saudade irremediáveis. Mas esse fato alimenta a esperança de que a justiça seja feita. Especialmente no contexto em que, há 2 semanas, o senador Omar Aziz, durante uma sessão do Senado, reduziu o brutal e trágico duplo homicídio ao deslinde de uma desavença pessoal iniciada pela vítima dos crimes. Versão essa que não encontra o mínimo amparo nem nas investigações conduzidas pela Polícia Federal, nem nas provas produzidas judicialmente. Trata-se de um pronunciamento feito por um senador da República, portanto, um agente político eleito para compor o poder legislativo, em uma sessão da Comissão de Constituição e Justiça do Senado Federal, a Câmara Alta do Poder Legislativo Federal. As famílias repudiam a fala e compartilham a dor com a Comissão Interamericana de Direitos Humanos na luta para que nunca mais nenhum agente do Estado brasileiro minimize a vulnerabilidade vivenciada por agentes públicos e profissionais da imprensa na região.
trabalho de proteção territorial retomado em defesa dos direitos de povos indígenas isolados e de recente contato, é também desdobramento do trabalho feito por Bruno. E segue sendo feito por indígenas, servidores públicos e tantas pessoas comprometidas com a luta socioambiental. A ação do Estado deve ser na direção de fortalecê-lo, garantindo a segurança e a estrutura para quem defende o legado de Bruno e Dom. Exibiremos agora um vídeo gravado pelo coordenador da Univage, apresentando as preocupações sobre a segurança no Vale do Javari. O vídeo, por favor. Integrante da Comissão Interamericana de Direitos Humanos, eu sou Bush Matiz, coordenador da Univagem, e venho aqui diante da comissão apresentar nossas demandas diante das graves violações que já ocorreram e, infelizmente, ainda ocorrem em nosso território. Uma situação que se tornou ainda mais grave após o crime que aconteceu no Vale do Javari, com os assassinatos de Bruno Pereira e jornalista Dom Phillips. Após esta tragédia, nós da Univagem entendemos que é preciso agir de maneira mais efetiva na busca do fortalecimento da nossa organização. Por isso, precisamos que o governo brasileiro se comprometa e nos ajudar e forma concreta, em especial em relação à medida de não repetição. Só assim acreditamos que o Estado brasileiro irá cumprir com seu dever constitucional de proteção dos povos originários, do meio ambiente, dos direitos humanos em nosso país. E isso se faz necessário porque, desde a tragédia que abateu sobre nossa comunidade, diversos problemas que afligem o território ganharam mais a importância, tais como as invasões de ações constantes de caçadores, madeireiros, traficantes e grupos que realizam atividades ilegais. Diante dessa situação, temos realizado um trabalho de formação e criação de equipe de proteção do território com nosso time de vigilância. Sabemos que algumas ações estão acontecendo, mas, por enquanto, são todas as paliativas pontuais e insuficientes para impedir o fortalecimento do crime organizado na região. Precisamos, por exemplo, que seja reativado o posto do IBAM em Tabatinga. Necessitamos também uma melhoria de infraestruturas das equipes da FUNAI e da Polícia Federal na área. Além disso, se faz urgente que a Polícia Federal receba um treinamento específico para que os agentes tenham conhecimento sobre como atuar em território indígena. Para tanto, solicitamos diante dessa comissão auxílio em busca de um forte comprometimento com a medida de ação e repetição por parte do governo brasileiro. Pedimos que sejam realizados, a partir de agora, amplos investimentos com as ações concretas de longo prazo. Somente assim acreditamos que será possível trazer segurança real para o dia a dia dos que vivem no Vale do Javari. Muito obrigado. Muito obrigada, senhor presidente. Thank you very much. I think that maybe we had 1 minute more. And it's okay, it's just fine, but just for equality's sake, we also give the state the 21 minutes on the clock. Over to you, Ambassador Belli, and your team. Obrigado, senhora presidente, e boa tarde a todas e todos. Meu nome é Benoni Belli, sou representante permanente do Brasil junto à OEA. Em nome do Estado brasileiro, gostaria de expressar nossa profunda consideração pela Comissão Interamericana, e agradecemos também a oportunidade do diálogo a respeito das medidas cautelares 449-22 e da mesa de trabalho conjunta instituída para sua implementação. Nesta audiência, a delegação do Estado brasileiro é composta por representantes do Ministério das Relações Exteriores, da Justiça e Segurança Pública, dos Direitos Humanos e da Cidadania, dos Povos Indígenas e da Advocacia Geral da União. O Ministério do Meio Ambiente
e da mudança do clima, o Conselho Nacional de Justiça e o Conselho Nacional do Ministério Público não puderam estar presentes, mas encaminharam suas contribuições por escrito e têm sido fundamentais para o desenvolvimento da mencionada mesa de trabalho conjunta. Reconhecemos a importância desta oportunidade para a troca construtiva de informações e perspectivas com o objetivo de impulsionar a promoção e a proteção dos direitos humanos. Ressaltamos ainda o forte compromisso do governo brasileiro com esta mesa de trabalho conjunta para implementar as medidas cautelares que a Comissão Interamericana de Direitos Humanos concedeu em favor do indigenista Bruno Pereira e do jornalista Don Phillips, e que depois foi estendida a outros defensores e defensoras dos direitos humanos integrantes da Univaja. A primeira reunião da mesa ocorreu no dia 12 de janeiro de 2024 e vem desenvolvendo suas atividades ao longo deste ano. No primeiro semestre, as reuniões foram realizadas em plenárias mensais. Após ajuste de governança pactuado em maio, as reuniões passaram a ocorrer fundamentalmente nos quatro núcleos temáticos previstos no plano de ação: o núcleo de política de proteção, núcleo de acompanhamento das investigações, núcleo de segurança territorial, núcleo de integridade e memória. A fim de organizar a apresentação das várias atividades que vêm sendo realizadas na mesa de trabalho, estruturamos esta apresentação de acordo com as ações de cada núcleo temático. Passo a palavra, então, ao representante e secretário nacional da Promoção e Defesa dos Direitos Humanos, do Ministério dos Direitos Humanos e Cidadania, senhor Bruno Renato Teixeira, que tratará do núcleo de política de proteção. Boa tarde a todas as pessoas presentes. Bruno Renato Teixeira, secretário nacional de Promoção e Defesa dos Direitos Humanos, Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania. Em relação às medidas de proteção individual, destaco que atualmente 9 pessoas que concordaram se encontram incluídas no programa de proteção a defensores de direitos humanos, comunicadores e ambientalistas ao programa de proteção dos direitos humanos. No período do último ciclo de relatórios, após a realização das análises de risco, estava pendente a elaboração dos planos de proteção individuais. Em reunião do núcleo em setembro, as entidades peticionárias manifestaram a necessidade de que o Estado buscasse, de forma prioritária, resolver essa pendência. Nesse sentido, a Assessoria Especial de Assuntos Internacionais do Ministério foi convidada pelo Conselho Deliberativo do Programa de Proteção para expor as principais pendências relacionadas à implementação da cautelar, em busca da construção de solução que observasse a institucionalidade do programa. E após a reunião do Conselho, o colegiado estabeleceu prazo para que a equipe federal do programa elaborasse os planos de proteção individuais. Os planos foram elaborados com base nas análises de risco e com a participação e o consentimento dos beneficiários. Na sequência, foram apresentados e aprovados pelo Conselho Deliberativo. Assim, além das medidas de proteção que já vinham sendo adotadas, houve avanço em relação às ações específicas a serem adotadas para cada beneficiário. O PPDH realiza um monitoramento periódico para verificar a permanência do risco e adequar permanentemente as medidas protetivas. Em elaboração com os beneficiários, foram elaborados documentos e ferramentas de proteção, articulação com redes parceiras e planos de ação e articulação protetiva. Essas medidas foram elaboradas para responder os riscos identificados, considerando o protagonismo das lideranças e estratégias de proteção coletiva, inclusive por meio do intercâmbio entre povos indígenas. Com relação à adequação cultural para atender os beneficiários indígenas, o PPDH realizou visitas residenciais in loco e atendimentos presenciais individuais mediante escuta qualificada. No que tange às medidas de fortalecimento do PPDH no Amazonas, destaco que em janeiro de 2024 houve a criação de uma equipe técnica regional sob o comando do Programa Federal para atender aquele estado. A equipe técnica federal regionalizada do Amazonas é multidisciplinar e conta com, entre outros, advogados, psicólogos, assistentes sociais, antropólogos e analistas de risco. A ampliação da equipe técnica regionalizada tem melhorado a capacidade institucional do programa para atender a região do Vale do Javari, que é a segunda maior terra indígena do Brasil e cujo tamanho equivale a 2 vezes o tamanho da República Dominicana.
houve a readequação dos planos de trabalho do programa e foram incluídos novos itens de segurança para provimento de energia e comunicação dos beneficiários. Finalmente, destaca-se que a política de proteção às pessoas defensoras passa por amplo processo de reestruturação por meio do Grupo de Trabalho Técnico Salles Pimenta. Desde o início de 2024, foram realizadas 3 audiências públicas, 54 consultas públicas e 11 sessões, uma das quais com a participação da Comissão Interamericana de Direitos Humanos e outra com a Relatora Especial das Nações Unidas para Defensores de Direitos Humanos. A previsão é que a proposta preliminar do Plano Nacional seja apresentada em 12 de dezembro de 2024. A partir de hoje e até 26 de novembro, estará aberta a consulta pública virtual sobre o futuro Plano Nacional de Proteção a Defensores de Direitos Humanos. Seria, nesse sentido, muito importante e bem-vindas com as novas contribuições tanto das organizações da sociedade civil quanto da Comissão Interamericana de Direitos Humanos sobre o assunto. Passo assim a palavra ao senhor Pedro Martinez, diretor de Acesso à Justiça do Ministério da Justiça e da Segurança Pública. Muito obrigado. O Núcleo de Acompanhamento de Investigações vem sendo coordenado pelo Ministério da Justiça e Segurança Pública, pelo Conselho Nacional de Justiça e pelo Conselho Nacional do Ministério Público. No âmbito da mesa de trabalho conjunta, em diálogo com as entidades peticionárias, vem sendo construída a metodologia de transparência das investigações e dos procedimentos judiciais relacionados às medidas cautelares e ao Vale do Javari, de forma geral. Há 3 processos judiciais relacionados aos fatos, todos objetos de acompanhamento. Um deles diz respeito aos executores do crime de homicídio qualificado e ocultação de cadáver. O segundo trata de possíveis outros participantes da ocultação de cadáver. E o terceiro relaciona-se ao suposto mandante do crime. Os imputados como executores dos crimes foram denunciados e serão julgados por júri popular. No dia 4 de novembro de 2024, a Polícia Federal finalizou a investigação e procedeu ao indiciamento do suposto mandante do crime. A Polícia Federal também vem investigando ameaças outras sofridas por alguns dos beneficiários. Por fim, ressalta-se que no âmbito do Ministério da Justiça, o Observatório da Violência contra Jornalistas e Comunicadores Sociais vem sendo construído com a participação da sociedade civil, inclusive peticionários dessa medida cautelar. O Observatório tem o objetivo de monitorar casos de violência contra jornalistas e comunicadores sociais, com apoio às investigações, criar e manter banco de dados com indicadores sobre os atos de violência contra jornalistas e comunicadores sociais e sugerir a adoção de políticas públicas com vistas a proteger as liberdades de imprensa e de expressão. Passo agora a palavra ao Secretário Nacional de Direitos Ambientais e Territoriais Indígenas do Ministério dos Povos Indígenas, Sr. Marcos Canganga. Boa tarde a todos e a todas, a essa comissão mais uma vez. Dando sequência aqui, no âmbito da proteção territorial, em reunião dia 8 de março de 2024, o Ministério dos Povos Indígenas apresentou o Plano de Proteção Territorial do Vale do Javari, que foi elaborado pelo governo federal em diálogo com as organizações da sociedade civil, dentre elas a Univaja também. Representantes do MPI se reuniram em 4 ocasiões com representantes indígenas, comunicando o andamento dos trabalhos, inclusive. Além disso, conforme diálogos realizados no decorrer da mesa de trabalho conjunto, o Departamento de Povos Isolados e de Recente Contato compartilhou com os peticionários e beneficiários do plano o próprio Plano de Proteção Territorial, né, os relatórios de execução, bem como colocou-se à inteira disposição para discutir a atualização de elementos do plano para o próximo ano 2025. A complexa execução do plano se dá por meio do Comando Único Integrado, composto pelos seguintes órgãos, dentre eles, Ministério dos Povos Indígenas, FUNAI, IBAMA, Casa Civil, Polícia Federal, Força Nacional de Segurança Pública, Polícia Militar do Estado do Amazonas, Exército Brasileiro, Agência Brasileira de Inteligência, o Centro Gestor Operacional do Sistema e Gestor de Proteção da Amazônia, conhecido como CENSIPAM. Entre maio e agosto de 2024, o Plano de Proteção do Vale do Javari passou por uma etapa de intensificação de ações no território. Uma série de medidas foram articuladas entre os diversos órgãos do governo federal para aperfeiçoar a segurança na terra indígena. Em maio, o plano de proteção foi atualizado pela Frente de Proteção Etnoambiental do Vale do Javari, com um cronograma de ações de fiscalização planejadas até o final do ano 2026.
Entre os meses de junho de 2023 e agosto de 2024, o Plano de Proteção do Vale do Javari articulou a realização de cerca de 36 operações de fiscalização no território por meio da Fundação Nacional dos Povos Indígenas, a FUNAI. Na execução do plano, foram também conduzidas operações pela Polícia Federal contra o tráfico de entorpecentes e crimes ambientais que resultaram em cerca de 34 prisões ao decorrer desse processo e mais de 133 milhões em bens apreendidos. Destaco os seguintes resultados na execução do Plano de Proteção da Terra Indígena do Vale do Javari até o mês de setembro de 2024. Dentre elas, a apreensão de cerca de 98 dragas de garimpo, a destruição de cerca de 17 rebocadores, 53 motores utilizados nas atividades de garimpo ilegal, registro de 28 autos de infração ambiental, totalizando 15 milhões em multas, apreensão de cerca de 2 toneladas de caça, quase 4 toneladas de peixes, 634 quelênios, né, e 6.567 ovos de tracajá, todos fruto da caça e da pesca ilegal na região. Apreensão de cerca de 76 armas, 352 munições de diversos calibres, 35 motosserras, 322 toras de madeiras, 70 embarcações, 47 motores de polpa, 2.400 metros de madeira, né, de diversos instrumentos de pesca, 114 mil litros de diesel, 7.665 litros de gasolina, 11 celulares e 29 antenas satelitais. Por fim, em relação às ações sobre integridade e memória, foi realizado no dia 5 de junho de 2024, em estreita parceria com os peticionários, um evento que marcou os 2 anos do homicídio de Bruno Pereira e Dom Phillips. As atividades da jornada Bruno e Dom incluíram a mesa redonda sobre memória do indigenismo no Vale do Javari, a partir da luta dos defensores de direitos humanos, comunicadores e ambientalistas. A exibição do documentário Vale dos Isolados também, o assassinato de Bruno e Dom, e a projeção na sede do Ministério de Direitos Humanos em homenagem, né, a Bruno e Dom. No encerramento da jornada foi realizado também um ato público em memória dos povos indígenas, com a presença de lideranças beneficiárias das medidas, organizações peticionárias, representantes da Comissão Interamericana e altas autoridades do Estado brasileiro, incluindo, dentre eles, a ministra dos povos indígenas, ministro de Direitos Humanos e Cidadania e ministra dos Direitos, Ministério do Meio Ambiente e Mudança do Clima. A próxima atividade prevista para esse núcleo é a elaboração conjunta desse projeto para o Marco em Memória para Defensor de Direitos Humanos do Vale do Javari, que também se deve discutir vistas ao território e às organizações do evento no estado do Amazonas. A seguir, passo para o nosso embaixador, Benoni Bellini. Essa foi uma síntese, senhora presidente e senhores comissários, das ações que têm sido tomadas no âmbito da mesa de trabalho conjunto. É claro que há muito ainda por fazer, mas eu acho que os meus colegas aqui de mesa deram uma ideia geral dos grandes desafios que nós temos, né, num território que é, no caso dos povos indígenas, o segundo maior território indígena do Brasil, um território que é 2 vezes o tamanho da República Dominicana. Então, vocês podem imaginar, numa área densamente de vegetação, de floresta, com vários, uma área de fronteira, as dificuldades logísticas são enormes. Os recursos que foram mobilizados foram imensos por parte do governo brasileiro e sem precedentes, eu diria, em termos de mobilização de vários instrumentos, braços, agências do Estado brasileiro para dar cumprimento a esse compromisso do Estado brasileiro com a mesa de implementação conjunta das medidas cautelares. É algo que é realmente inédito e que apenas demonstra uma obrigação que o Estado brasileiro contraiu e que leva muito a sério, né? Que é uma medida cautelar da Comissão Interamericana, algo que para o Brasil é um instrumento importante para realizar as mudanças que precisam ser realizadas no terreno. Sabemos e temos consciência das dificuldades, da necessidade de fazer mais, e estamos prontos a seguir dialogando com a sociedade civil para seguir nessa linha da implementação de todos os compromissos assumidos. Eu queria registrar que o governo brasileiro está pronto a seguir dialogando com a Comissão
e com os peticionários. Também gostaria de chamar a atenção para o fato de que nós temos, como eu disse, uma mobilização inédita do Estado brasileiro, o que não significa que nós estejamos perto de ter a situação ideal. A situação ideal vai demandar ainda muito diálogo, muita conversa, muita mobilização de recursos, que no Estado brasileiro, é claro que são finitos, mas aqui há uma prioridade clara, né, que já foi demonstrado na prática pelas ações que foram aqui descritas. Essa última relação resultados relacionados às ações, operações que foram realizadas, são operações complexas, senhora presidente, que envolvem diversas agências, né, do Estado brasileiro, mas são números que são impressionantes. Eu creio que não há precedente nessa área, nessa região do Brasil, da presença tão efetiva do Estado no período, comparado com o período anterior, né? E, como eu disse, isso é apenas reflexo desse compromisso do Estado brasileiro de seguir adiante, né, na implementação, em diálogo produtivo com os competicionários e com a comissão, no espírito de implementar as obrigações assumidas por todos. Muito obrigado. Obrigada. We have some time, but I suppose we can go with the commissions. Ms. Fernando, would you like to join us? The head of our precautionary measures team, who has been following this very closely and has the knowledge at her fingertips. But I would like to maybe start off with the, as Commissioner Rowan, should I start with you or should I go with the rapporteur for Indigenous peoples? Would you like to start? Yes, please go ahead. Muchas gracias, Presidenta. Quisiera agradecer la información que nos han dado, tanto a los representantes de sociedad civil como al Estado. Y creo que la explicación que hemos recibido, también las inquietudes, nos ayudan como comisión a darle mayor seguimiento y un mejor seguimiento a esta medida cautelar. Yo tengo alguna pregunta por algunos comentarios que se hicieron para que en su momento puedan profundizar a cualquiera de las dos partes. Y es que en algún momento de la exposición de sociedad civil anoté que hablaban de una sugerencia de mayor conexión entre el plan de protección territorial y las medidas concretas de protección de los beneficiarios. Si ese punto pudiesen explicarlo a mayor detalle y también si el Estado quiere comentar al respecto de ello. Y la segunda pregunta que tengo es relacionado a cuando el Estado intervino respecto a hablar sobre el núcleo de la política de protección. Entiendo que hay una especie de proceso de consulta abierto buscando una mejora o una actualización a ese plan de protección. Si pudieran explicar en qué consiste, qué es lo esperado después de que termine esa consulta y también la sociedad civil respecto a ese proceso, ustedes cómo lo han visto y si tienen oportunidad de participar, dado que es un proceso abierto. Esas serían mis dos preguntas. Muchas gracias. Thank you, Commissioner Rallon. Commissioner Bulkan. Thank you, Madam President. And I'll speak in English. I hope that's okay. Yes, I, as if I have a choice. Yes, thank you very much. And thank you very much to the civil society and the state for all of the information. And I'm always struck listening first to the civil society and then to the state. And sometimes the information is so radically different. So we hear of all the issues and pending problems, and then the state tells us how much they're doing. And you know, one of the first things that occurs to me is there sufficient dialogue between the sides? Because perhaps if there were better lines of communication between you, you might remove the need for us in the middle here. But I do think that that's a starting point. That's a starting point, I think, for addressing some of these deficits that we've been hearing today. I wanted to say, though, because
I've taken note, of course, of all that we've heard today from both sides. And as I said, better dialogue, more coordination, and perhaps remembering the role of the commission in all of this. But I wanted to say that some things are inescapable, what we've heard from the civil society. For instance, the fact of these risks that are ongoing, and the dangers that are faced by, and this is some of the information that we have, the background information, the dangers faced by the communities and the persons making up this very isolated area. And so what strikes me, what occurred to me, I think, is, you know, what remains very important for the state, in spite of all that you're doing, is the structural or the structural framework and the context. And by that, what I mean is that what gives rise to this uncertainty? I mean, you're doing all of this, you're seizing, a lot of this might even seem reactive. You know, you're going in, expending all of this money to monitor this area that's twice the size of the Dominican Republic, et cetera, et cetera. But what produces some of this uncertainty and continues, makes this problem continue, is the uncertainty around the rights of the people living there. In other words, when the communities themselves lack clear, provable entitlement to their areas, that makes them more vulnerable to outsiders. If there is uncertainty over their entitlement, that opens the door for outsiders to say, we can come in. And so I think one of the, on top of all of the precautionary measures that we've been talking about and that your dialogue will go around, I think the thing that, the cure for this, the curative as opposed to palliative, is, as difficult as it is, settling the land rights of these communities. I think that will go a far way in ensuring their security in the area. And if I may, I know this is well known to both of you, but just to reiterate some of our standards, the Inter-American system insists that and has laid this down repeatedly, that the rights of indigenous peoples, really, they're not sourced in what the national systems say, right? They are sourced in indigenous people's own, you know, their own systems, because of their pre-existing place in this continent, right? So it's not about what national systems say, whether or not there is recognition there. Their right to live in their areas is rooted in their systems. And even if there's no national recognition, they are entitled to be there. But that national recognition is so important to ensure that they are protected and to ensure that they are secure. And so I think, and also important, I think, to note that what the Inter-American system says is that it's not only important for states to delimit and demarcate, which will lead to protection, but the states can't at that point then say, well, we've done enough. The state also has to you know, put in positive systems of protection and to facilitate, not just of protection, but also to ensure that communities are well taken care of, that they have access to certain basic goods. So, I mean, all of this I know is well known to the state, and the state has demonstrated its commitment and its willingness to implement. But just listening to the divergence, what occurs to me is that perhaps going forward, better lines of communication might help. And some effort, I know it sounds easy to say, but addressing the root cause of the uncertainty might go a long way. And the last thing that I think I wanted to say about this is that in terms of the role of the commission in facilitating, the commission, I know, and I'm glad the president invited our technical person here, who has, you know, the more granular knowledge of what's going on, but the in these processes, the commission also follows up
with the precautionary measures. And I think that those meetings are very useful in terms of getting the parties to a place where they're minimizing these divergences. So thank you very much. And hopefully we can come to a way forward after this. Yeah. Thank you, Commissioner Buchan, Special Rapporteur. Muchas gracias, Presidenta, y también aprovecho la oportunidad para agradecer a la representación de la sociedad civil, a la delegación del Estado y sobre todo también a la Comisión, porque creo que esta es una medida cautelar paradigmática. Creo que del universo de medidas cautelares que a las cuales le hacemos seguimiento, esta es muy virtuosa, porque yo mismo he sido testigo de cómo la aproximación del Estado cambió. Es decir, cuando se otorgaron estas medidas cautelares, teníamos una aproximación del Estado distinta y creo que es muy importante reconocer que hay un despliegue importante, hay un reconocimiento y hay una conciencia de los desafíos que se tienen en el Valle de Yabarí. Y eso creo que no es poco, pero creo que de acuerdo a lo que dice la parte peticionaria, tampoco es suficiente, no debería agotarse ahí. Y quisiera referirme a cuatro puntos muy concretos. El primero es que, como conocen quienes están aquí presentes, la resolución 76 del 23 de la CIDH plantea que se aspira a hacer un seguimiento de las investigaciones judiciales, y recuerdo que en la visita que tuvimos oportunidad de hacer la presidenta y yo a Brasilia en junio de este año, se planteaban algunos desafíos con respecto a la información para poder hacer seguimiento judicial. Y entonces yo quisiera preguntar a la sociedad civil si encuentran algún progreso en la accesibilidad de la información o algún campo de mejora, y con respecto a lo que diga la sociedad civil, agradecería algunas reacciones de parte del Estado. Lo segundo es que esta misma resolución hace referencia a la importancia de estimular, de reconocer y de apreciar el periodismo en la Amazonía y particularmente en el Valle de Yabarí, y no escuché información muy detallada con respecto a qué iniciativas estarían desplegando o se podrían desplegar. Recuerdo que en su momento se hablaba de una visita a territorio, no sé en qué está esta situación, pero sería bueno actualizar a la comisión. Y finalmente, aquí también estamos hablando de protección, y la experiencia regional nos dice que la protección pasa por procesos, por recursos humanos desde el Estado y por recursos financieros. Y yo quisiera saber si, más allá, digamos, de las conversaciones que han venido teniendo, las personas beneficiarias conocen la arquitectura institucional que responde a la protección del riesgo ya identificado, pero también del riesgo que puede estar hacia adelante. Entonces, ¿cuáles son las puertas? La pregunta fundamental o la meta es si las personas beneficiarias y las personas que puedan estar en riesgo en el Valle de Yabarí tienen a su disposición canales de atención, y si el Estado cuenta con recursos humanos y financieros para atender los riesgos que se han identificado. Cierro con un punto, y es que también en el marco de la mesa aportamos unos instrumentos de seguimiento a las investigaciones y quisiera, si es posible, que el Estado también nos comente si esto ha resultado de utilidad para el seguimiento de la situación. Muchas gracias, Presidenta. Thank you, Special Rapporteur. For my part, and then I'll pass on to Fernanda. I just want to recall that I was in June in Brazil, and I did meet with beneficiaries, with the represented beneficiaries, and with the state. And under the chairing of Mr. Montenegro, the working table did meet, or some committee of it met, I'm not quite sure exactly, I don't recall, but I think there was a meeting of the beneficiaries, representatives, and the state, a number of state actors. And at the time, I do recall that the beneficiaries spoke themselves quite directly, and they spoke about what their issues were then, and that's June this year, that the threats against their life continued. They continue to have physical insecurity in their communities for themselves and for their families. They complain about the lack of meaningful inclusion in the working table. In other words, they are there, but are they meaningfully consulted? Are their views really shaping the actions of the working table? They spoke about the need to participate in their own protection, so self
self-protection enabled by the state, rather than, in other words, that they are not dependents, they are also agents in their own protection, and they had some thoughts about how their capacities could be facilitated by the state. And then finally, there were some complaints about the lack of coordination. So that was in June. Also in June, we did see that wonderful ceremony honoring Dawn Phillips and Bruno Pereira, and their families were there. It was a very moving, I think, honoring. So I'm happy to hear of the progress that the state has presented here today. You say that the risk assessments, however delayed, Mr. Montenegro, at least they've been completed now, and that you also may have some individual action protection plans that you will be, I suppose, have been built out together. Maybe that's a question I have to ask, with the plans built out with the beneficiaries. I suppose my question is this. Well, it's not really a question. I'm really struck, as somebody who comes from an island which is 166 square miles complete, total, with about not even 300,000 people, when you have to think about protection of a place which is twice the size of the Dominican Republic, and I suppose people are scattered all over the territory, not necessarily consolidated in one place, it does give you a sense of what the scale of the issue is for state protection, which is probably why enabling communities to protect themselves is so important, and also taking the preventive action, as suggested by the colleagues here, which may start with titling or a very solid acceptance of the territorial ownership of the communities might be useful, and other kinds of relationships with the communities so that they can also contribute to their own protection, which does not free the state of its obligations to protect, respect, and fulfill human rights, but in some ways it's also a practical and an empowering approach. So I just want to ask about that. What is the state's view of a protection plan that includes the communities as integral part of the protection? That's really, I think, my main question. And I want to turn over to Fernanda, who has some more technical questions about the workings of the working table and other aspects of the precaution. I also want to acknowledge here, I think it's very good, they are the charging of the intellectual authors of the murders. And then I wonder, Representative of the State, so we know, well, the persons that are charged are associated, I think I read, with fishing and poaching, illegal actions in the territories, but they are also connected to other people, I suppose, in those territories. What plans have been made to protect the beneficiaries from the possible risk of alliances between those who are still in the communities and the ones who have been charged with a crime who are incarcerated now, if you get that question. Yeah. Over to you, Fernanda. Muito obrigada, Presidenta, comissionados, as representantes da medida cautelar, as autoridades do Estado brasileiro. Agradecer imensamente a informação que foi compartilhada nessa audiência pública, em especial porque boa parte dessa informação é muito atualizada, nem sequer no marco do expediente da medida cautelar ainda tinha sido apresentada, e a informação muito positiva sobre os avanços no processo de implementação do plano de trabalho da mesa que foi constituída de maneira conjunta. Entendo que há uma informação nova sobre o modelo de governança da mesa, as estratégias que foram definidas entre as partes, em especial de colocar em funcionamento os núcleos temáticos que estão previstos no marco do plano de ação, e entender se, no marco da realização dessas reuniões dos núcleos temáticos, se as partes estão podendo avançar na construção de planos de trabalho, de cronogramas de implementação, para levar adiante esse conjunto amplo de componentes que estão previstos no plano de ação, sobre os planos de proteção, de maneira específica, porque entendo que esse era um dos pontos mais urgentes e iminentes da medida cautelar. Entendo que é muito positivo de que o Estado construiu os planos, entendo que os beneficiários e os representantes puderam conhecer as avaliações de risco e também contribuir na construção desses planos, se não, por favor, queria entender melhor esta parte e o principal, o cronograma para cumprir com estas medidas de proteção, que pelo apelo que os beneficiários fizeram aqui, entendemos é um dos aspectos mais urgentes da medida.
Recordar que também a comissão se ha posto à disposição para o processo de cooperação técnica. Nós tivemos a oportunidade de, em conjunto com as autoridades do Estado brasileiro e a área de segmento de recomendações da Secretaria, fazer uma capacitação sobre o tema de segmentos de recomendação agora em junho, no marco da visita. Também a oportunidade de colaborar a partir dos parâmetros interamericanos do sistema interamericano, de compartilhar esses parâmetros com o grupo de trabalho Salles Pimenta, entendo que já avançaram no processo de construção do projeto de lei, mas também compartilhar os parâmetros de investigação quando são crimes contra pessoas jornalistas ou comunicadoras sociais, e recordar que a Comissão Interamericana, em especial através da sua Secretaria Executiva, segue à disposição das partes para poder também colocar em funcionamento esse componente que está previsto no marco do plano de ação. E sei que não tivemos tempo porque são muitos temas para abordar, mas se puderem comentar sobre o componente do Acordo de Escaçu, entendemos que há um compromisso também do Estado brasileiro, se teve algum avanço sobre esse processo de ratificação. E muito obrigada, presidenta, e obrigada às partes. Thank you very much, Fernanda. And now we're back to the representatives of the beneficiaries for your responses. Please recall you can send in your responses. There are many questions here. You can use the time to answer some of our questions or to add to information that you didn't have the time to do. So over to you. And we have the set the clock, please. I think it is the 12 minutes, I believe. Yes. Muito obrigada. O meu nome é Raquel da Cruz Lima, sou representante do Artigo 19 Brasil. Eu gostaria de começar agradecendo à Comissão Interamericana e os representantes do Estado brasileiro, porque eu acredito que essa audiência pública, de fato, assinala com clareza, como disse o embaixador, um compromisso importante em avançar no cumprimento dessa medida cautelar, que, como disse o relator especial, ela é paradigmática. E esse compromisso conjunto é muito importante que exista, e as organizações da sociedade civil que estão aqui reconhecem que existe a convergência em relação a esse compromisso. A primeira questão que eu gostaria de tratar dialoga com a pergunta feita e os comentários trazidos pelo comissário Arif em relação a essa impressão de divergência entre os pontos de vista da sociedade civil e do governo brasileiro. E eu acho que o principal aspecto para assinalar em relação a essa divergência é por conta da diferença da perspectiva que cada um desses lados traz para marcar nessa audiência. Do ponto de vista da sociedade civil, a principal preocupação é com a transformação concreta nas condições de vida das pessoas que estão no Vale do Javari. Isso não significa a ausência de reconhecimento e validação das informações que foram trazidas pelo Estado, no sentido de que se iniciaram vários esforços para buscar a transformação. Existem medidas que são feitas, mas, em geral, são esforços ainda iniciais, pontuais, e que, do nosso ponto de vista, não implica numa mudança na vida do dia a dia das pessoas que estão no Vale do Javari. É nesse sentido, principalmente, o depoimento do Bush Matiz, que falou no vídeo. Foi nesse sentido também o depoimento dos beneficiários, que a presidenta comentou na reunião em junho, que as pessoas que seguem no Vale do Javari sentem que, no dia a dia das suas vidas, o risco, a incerteza, é o que permanece. E como o comissionado Arif sinalizou, existe uma insegurança geral para os povos indígenas no Brasil sobre a vulnerabilidade da garantia dos seus direitos. Esse caso aconteceu porque, ainda que povos indígenas que tenham a propriedade, eles não têm segurança do gozo dessa propriedade pelo risco de invasões, que foi justamente nesse contexto que os assassinatos aconteceram. Existe possibilidade de diálogo, mas ainda existem perspectivas diferentes para avaliar esses avanços do lado do Estado e, como o relator reconheceu, tem uma mudança de posição que é muito importante, mas as condições cotidianas de vida ainda são muito diferentes e a gente precisa desse reconhecimento também nessa audiência. Um segundo ponto bastante pragmático e que eu acho que é um aspecto concreto em que pode existir avanço em relação à pergunta do comissário Estuardo sobre a possibilidade de diálogo entre as medidas adotadas para proteção territorial e a perspectiva da proteção individual dos beneficiários. É positivo e importante que sejam feitas medidas de proteção do território, mas precisa haver, do lado do próprio Estado, diálogo entre as autoridades, porque sempre que existem medidas de proteção territorial que enfrentam os invasores, o cenário de risco dos beneficiários aumenta.
É necessário que as autoridades encarregadas de protegê-los tenham informação sobre isso para adotar as medidas necessárias para aumentar a proteção. Outro ponto que eu gostaria de tratar em relação às informações sobre a transparência das investigações. Foi bastante valorosas as informações oferecidas pela relatoria de como pode haver mais transparência em relação aos andamentos das investigações. Nesse momento, o núcleo de investigações começou apenas a dialogar sobre quais são os critérios de transparência que o Estado brasileiro vai estar disposto a adotar, mas são ainda esforços iniciais em relação a essa transparência. Da perspectiva dos peticionários, esse é um ponto que precisa de bastante avanço e que é necessário ser trabalhado preferencialmente com o apoio da relatoria para que a gente garanta protocolos de transparência que não prejudiquem as investigações, mas permita que as comunidades tenham acesso. E isso leva a um ponto que foi trazido pela presidenta e apareceu em mais de um momento, que é esse sentido de acesso à informação ser também uma garantia de participação. Um ponto que precisa de melhora e que é um pedido que a sociedade civil traz nesta audiência é a garantia da realização, no primeiro semestre do ano que vem, de uma visita em loco à terra indígena Vale do Javari, para que nesse momento possa ser feito primeiramente uma discussão e um processo de escuta e consulta às lideranças indígenas do território sobre as suas expectativas em relação à segurança do território, sobre o seu conhecimento de como proteger esse território, pois são eles que têm feito essa segurança historicamente, e isso precisa ser incorporado. E eles também precisam ter conhecimento dos avanços que foram feitos e que existem, e também, de fato, conseguirem entender quais são as medidas ofertadas. Essa é uma lacuna ainda muito grande, a do acesso à informação. E, na nossa perspectiva, uma visita em loco no primeiro semestre do ano que vem pode ser um instrumento bastante eficaz para começar a sanar esse déficit de informação e de participação. Antes de passar a palavra à minha colega Patrícia, eu acho importante sinalizar uma questão feita pela representante da secretaria de outra pendência a ser pactuada com o Estado brasileiro, que é esse acompanhamento da implementação, do aperfeiçoamento do Programa de Proteção a Defensores. Estamos prestes até a apresentação da proposta do Plano de Proteção e do anteprojeto agora no mês de dezembro. É necessário que haja um compromisso do Estado brasileiro com respeitar o produto elaborado pelo Grupo de Trabalho Técnico Salles Pimenta, que é um grupo que conta com participação da sociedade civil e que é um grupo que foi criado também em resposta ao Sistema Interamericano de Direitos Humanos. Inclusive, nesse sentido, a sociedade civil recomenda que seja possível fazer uma reunião conjunta entre a Comissão Interamericana e a Corte Interamericana de Direitos Humanos, acompanhando a implementação desse plano que vai ser apresentado pelo grupo de trabalho, já que esse plano é resultado tanto da sentença do caso Salles Pimenta, quanto também é uma medida de não repetição em relação a essa medida cautelar. Por fim, um último aspecto para ser destacado também sobre a proteção, é a oportunidade que o Brasil tem de promover diálogos entre outros programas da região de proteção a defensores para garantir que a implementação desse novo plano possa ser eficaz e se aproveitar também do aprendizado da região de programas de outros países, como Colômbia e México, para compreender boas práticas e possibilidade de aperfeiçoamento. Por fim, fazemos a proposta também que o Estado brasileiro elabore em escuta à sociedade civil, um cronograma dessas reuniões para que tenhamos também a garantia da participação da Comissão Interamericana. Esse ponto é bastante importante porque se agora, um ano depois, é possível de fato observar avanços no cumprimento dessa medida, isso é em grande parte porque temos tido diálogo e o apoio da Comissão Interamericana. E a existência desse cronograma pode colaborar com a garantia da participação próxima e efetiva da comissão, como tem sido feita. Com isso, eu passo a palavra para minha colega Patrícia, que continuará respondendo as questões. Obrigada. Obrigada também, Raquel. Obrigada à comissão, ao Estado brasileiro. Eu gostaria de acrescentar, com relação ao comentário do comissário Arif, sobre o território do Vale do Javari. É um território vasto, né, de proporções enormes. Os problemas que ali existem não são novos, são problemas, enfim, históricos e muito difíceis realmente de resolver. A demanda, há o reconhecimento, óbvio, é patente,
todo o empenho do Estado e todas as ações que foram realizadas e os resultados. No entanto, o que se espera é que o Estado esteja ali de forma efetiva, constante, para garantir essa segurança de maneira duradoura, né? Que a grande questão é que quando o Estado se retira, geralmente essa violência recrudesce, né? Tendo em vista que, obviamente, as apreensões, a destruição de balsas, tudo isso provoca depois uma reação contra os próprios defensores. Isto é uma preocupação para nós, para eles, óbvio. E o território indígena, como o comissário muito bem falou, se o direito do indígena fosse reconhecido, dele viver em paz em seu território, talvez não estaríamos aqui, né? Não precisaríamos. Mas, enfim, muito embora a terra indígena Vale do Javari seja uma terra indígena já demarcada, ela ainda sofre com essa ausência do Estado constante. E além dos inúmeros desafios, ainda temos mais, né? Atualmente estamos com vigência dentro do Estado brasileiro da tese do marco temporal em forma de lei, que, enfim, autoriza, né? Posso fazer assim, dizer dessa forma, que autoriza esse tipo de violação, enfim, abre um caminho para que violadores de direitos dentro das terras indígenas possam, eles se sentem livres para poder agir, porque temos uma lei dizendo que se o indígena não esteve ali no ano da promulgação da nossa Constituição, se ele não consegue provar isso, ele não tem direito de estar ali. Isto causa insegurança imensa e causa também essa reação, né, das pessoas que querem ocupar aquele território, os não indígenas, e essa reação muitas das vezes é violenta, né? Então ainda temos esse tipo de problema para resolver. Então essas são as contribuições que eu gostaria de acrescentar. E não sei se tem mais algo, Raquel. Não. Alguém? Obrigada. Só um detalhe em relação à construção dos planos de proteção. Nós não entendemos que houve uma construção coletiva deles, né? A gente pôde sim, no âmbito do CONDEL e pela representação de alguns dos representantes, fazer ajustes ao plano de proteção que o Estado apresentou ontem. Mas não só para esclarecer a pergunta da Fernanda, ele foi construído, mas não entendemos que necessariamente com a nossa participação. Obrigada. Acho que só encerrando, então, isso reforça que também para a visita em loco, o diálogo próximo aos beneficiários seria uma das medidas a serem feitas nessa visita em loco da comissão no ano que vem, ao acompanhamento da implementação concreta e adequação às demandas dos beneficiários. E um último aspecto dessa visita é a necessária escuta de comunicadores do território, porque essa é uma medida que ainda não foi adotada em relação ao acompanhamento da situação de jornalistas que cobrem a situação de violação de direitos humanos no Vale do Javari. Isso também deve ser feito no território. Obrigada. Thank you very much. Over to you, Ambassador, and the state. Ok. Bom, em primeiro lugar, assim, é para responder, e já respondendo, né, o início da primeira pergunta, que foi a finalidade, né, que se propõe o Plano Nacional de Proteção aos defensores de direitos humanos. Vale lembrar que o plano, ele é resultado de uma iniciativa, né, de uma decisão aqui da Corte, mas também de uma sentença judicial no âmbito do Judiciário Nacional, mas, sobretudo, uma vontade política do Estado brasileiro em rever as ações de proteção após 20 anos de sua criação. O Brasil, esse ano, faz 20 anos de criação do Programa Nacional de Proteção aos Defensores de Direitos Humanos, e diante de um contexto de agravamento da violência, escalada da violência, principalmente nos territórios, há necessidade urgente de se rever os principais instrumentos de proteção dentro dessas duas décadas de existência do programa.
Então, casou a vontade política e a partir da decisão judicial de se ter um espaço com a efetiva participação da sociedade civil na construção e elaboração de um plano que vai dar a dimensão que a proteção aos defensores de direitos humanos no Brasil hoje requer. Então, ele se estabelece a partir de três eixos muito bem consolidados, que é o fortalecimento da participação social, como eixo central da construção da política de proteção, né, e a institucionalização das ações e das medidas protetivas com a efetiva ação do Estado em suas três esferas de poder, dentro de suas atribuições e competências. Acho que esse é o eixo central que organiza a necessidade de se restabelecer um novo plano, considerando a necessidade de uma maior participação dos demais entes federativos, seja eles e nas suas esferas de poder, seja eles o Poder Executivo Estadual, o Poder Executivo Municipal, assim como os legislativos e, sobretudo, o sistema de justiça. Então, o plano ele vai trazer uma proposta construída dentro do GTT Salles Pimenta, que vai apresentar iniciativas que vão dar conta da maior inserção do Estado brasileiro em suas diversas representações e segmentos, dentro e com atribuições bem definidas para o plano. O segundo eixo é a efetiva ação e presença do Estado nos territórios, né? Para além da elaboração desse plano e da determinação de cada função que esses órgãos e agências estatais devem exercer, nós não temos dúvidas que a presença efetiva do Estado, né, no monitoramento desses territórios é que vai arrefecer de fato os contextos de violência e o grau de ameaça em relação aos defensores que surgem contra ela. E no terceiro eixo, o plano de proteção territorial e de segurança coletiva com medidas socioambientais. Nós temos hoje a escalada da violência se dá para além da ameaça ao defensor, mas sim o contexto de ameaça para toda a coletividade. Então, o plano busca trazer medidas e iniciativas que vão dar conta de atender esse contexto de violência territorial e o abalo à segurança coletiva do território. E, por fim, a adoção de novas tecnologias que possam dar sustentação às iniciativas do Estado e as ações de autoproteção dos defensores ameaçados, na inserção de novas tecnologias, mas também de novos instrumentos de proteção que possam estar institucionalizados como medidas eficazes na proteção, a exemplo da proteção da retirada provisória, ou seja, das medidas protetivas, dentre elas que a gente tem chamado de, eu estou tentando achar o termo aqui, ações que a gente possa retirar imediatamente as pessoas do território diante do grau de acolhimento provisório. Então, a gente está trabalhando na perspectiva de institucionalizar o acolhimento provisório, mas, sobretudo, também pensar em políticas de retorno seguro. Eu acho que nós não podemos deixar as pessoas ad eterno em forma de acolhimento provisório, mas que a gente garanta, a partir da presença efetiva do Estado, o meio seguro para que essa pessoa retorne ao território e garanta aí a sua incidência política e institucional. Bom, e sobre esses três eixos que o plano se estrutura, nós, como reforçamos a ideia, ele está em aberto para ampla consulta e participação da sociedade civil, da população de modo geral, a partir que vai até o dia 24 de novembro, e com isso nós teremos um documento, já respondendo aqui a outra pergunta, que a ministra Macaé Evaristo assumiu o compromisso de fazer toda a incidência necessária para que esse plano seja estabelecido no âmbito do governo federal, mas que também o anteprojeto de lei seja enviado o quanto antes para o Congresso Nacional e seja garantida sua respectiva aprovação. Então, esse é o compromisso do Ministério dos Direitos Humanos, é o compromisso do governo brasileiro, para que nós possamos avançar de forma efetiva na consolidação do plano.
E, por último, e não mais importante, é dizer da viabilidade e da concordância com a proposta feita pelas entidades peticionárias no que diz respeito ao deslocamento até o território para uma escuta coletiva e qualificada das comunidades, tendo em vista que esse trabalho o Ministério dos Direitos Humanos já vem realizando. No último período, nós fizemos 3 incidências no território, em diálogo permanente com as lideranças e com os beneficiários. Lembrando que o plano, sim, os planos individuais foram elaborados com a participação dos beneficiários, então a equipe técnica federal, assim como a coordenação geral do programa, que está aqui, o nosso colega Igor Martini, participou presencialmente no território, fazendo a escuta das lideranças e adotando as melhores medidas protetivas possíveis. Esse plano também é parte de um conjunto de medidas que o Ministério dos Direitos Humanos está desenvolvendo, entre elas o apoio institucional num termo de fomento com a Univaja, que já repassou mais de R$1 milhão, para que a própria Univaja possa, junto com os beneficiários, elaborar medidas de autoproteção. Esse processo está em curso e nós já sinalizamos para a renovação para 2025 dar seguimento às iniciativas que estão sendo elaboradas no âmbito da Univaja. E para completar e passar para os demais colegas, da renovação de uma proposta de monitoramento do plano que nós estamos propondo no âmbito do GTT Salles Pimenta, para que, findando os trabalhos do grupo de trabalho técnico, nós possamos manter esse grupo ativo para que faça o monitoramento da implementação do Plano Nacional de Proteção aos Defensores de Direitos Humanos, porque nós entendemos que a efetiva participação da sociedade civil será determinante na consolidação e na incidência para que as medidas de aprovação do anteprojeto de lei no âmbito do Congresso Nacional sejam garantidas. Então, já é uma iniciativa prevista para 2025, a continuidade não mais como GTT, mas como grupo, um grupo técnico voltado ao monitoramento do plano para a sua efetiva instalação. Muito obrigado. A respeito das questões relacionadas ao reconhecimento do território, né, pelo Estado brasileiro, cabe destacar que a terra indígena Vale do Javari teve seu procedimento de demarcação, né, portanto, reconhecimento do Estado brasileiro, finalizado em maio de 2021. Ou seja, já é um território há mais de 20 anos integralmente com seu processo de demarcação finalizado. E o governo vem tomando todas as ações para garantir, né, esse direito dos povos indígenas da comunidade ao usufruto integral do seu território. Em relação às investigações, gostaria de destacar que o roteiro, as diretrizes apresentadas pelo relator especial para a liberdade de expressão, vem sendo discutido no âmbito do Ministério da Justiça, e nós pretendemos aprofundar esse debate no Observatório de Violência contra Jornalistas e Comunicadores Sociais, que também é composto por organizações da sociedade civil, né, e a partir dali formular e sugerir políticas públicas que garantam a investigação, a responsabilização e a reparação em casos desse tipo. Respondendo com relação a algumas das perguntas dos colegas, em relação ao próprio plano de proteção e a maior participação indígena e das comunidades nesse processo, nós construímos esse primeiro projeto de plano de proteção com participação indígena, fizemos reuniões em Brasília, inclusive, né, com lideranças indígenas presencialmente, fizemos reuniões lá na Univaja, inclusive apresentando essa proposta, eu inclusive estive lá apresentando essa proposta aqui também. Mas claro que quanto mais participação, melhor. Eu sou desse compromisso, sempre estamos abertos à maior participação dos indígenas nesse processo, porque de fato, em havendo maiores operações na região de fiscalização, de proteção territorial, isso consequentemente impacta as lideranças indígenas, mas a nossa proposta, o nosso projeto é estruturante, ele não é emergencial, ele é permanente. Essa é uma proposta que nós, enquanto governo federal, também Estado brasileiro, devemos implementar, para que não seja somente uma proposta de governo, e que seja uma política permanente do Estado brasileiro proteger terras indígenas e a vida que lá se está presente, dentre elas os povos indígenas.
Então, de fato, nossa proposta é estruturar um plano permanente, não somente a curto prazo, que, de fato, a gente vê historicamente no Estado brasileiro ações muito pontuais, né? Esse é um compromisso nosso. Em relação à garantia dos direitos para os indígenas, é um compromisso também do Estado brasileiro e do governo federal nesse sentido. Temos várias questões que perpassam a garantia desse direito, dentre eles o marco temporal que acirra a violência, né, em relação aos povos indígenas. É uma discussão que se acirrou, mas num campo mais do âmbito legislativo, né, de um dos poderes do Estado brasileiro, mas tem todo o compromisso histórico também do Poder Executivo. É uma discussão que está no âmbito do Poder Judiciário hoje. Mas, enquanto isso, nós não nos atemos a essa discussão e fazemos as ações permanentes, que é proteger os direitos para os indígenas e efetivá-los e fazer essa garantia. É importante destacar que terra indígena é patrimônio da União, né, sobre o uso fruto exclusivo dos povos indígenas, e cabe ao governo federal, à União, fazer a proteção e zelar por esses direitos, dentre eles, né, a vida que lá está. Então, de fato, nós temos esse compromisso, essa ciência, e devemos efetivá-la. O próprio envio de forças federais para a região, como é o caso da Força Nacional de Segurança Pública, ela é um recado nesse sentido. Temos dialogado com governos estaduais, que também têm competência sobre a segurança pública nesse sentido, de forma a buscar aprimorar a atuação desses entes, que é sempre um desafio. Mas, de fato, a nossa intenção é estruturar um plano de proteção estruturante e não emergencial, somente pontual, em que o Estado brasileiro faz uma ação em operação e sai da região e fica, né, as comunidades, as lideranças ameaçadas, expostas nesse cenário também. Então, esse é um dos nossas preocupações que a gente tem levado a todas as lideranças, também na nossa preocupação em relação a não deixá-las descobertas nesse sentido, e fazendo diálogo estritamente também com o próprio programa de proteção. E aí a nossa proteção, o plano de proteção, ele é territorial, mas ele também envolve as pessoas que lá estão. A gente precisa, né, sempre estar aprimorando isso. A gente está sempre aberto ao diálogo, à construção nesse sentido, mas destacando que a gente tomou toda a precaução de ter o maior participação possível dos indígenas nesse processo. Claro que tem uma participação mais dos indígenas, da liderança da comunidade nesse processo, mas tem um campo mais que é da segurança pública, né, que é o plano operacional próprio do Estado brasileiro. Mas a gente tomou essa precaução também para ter a participação indígena nesse sentido também. Lembrando que a região é uma área de fronteira, tríplice fronteira também, né? Nós falamos aqui que é o dobro, né, de um estado regional aqui da América Central e Sul, mas é uma região que é estritamente acessível via fluvial e somente aérea, né? Ela não tem vias terrestres, né? Então, o desafio é muito mais complexo, e é uma região que, de fato, nós temos uma preocupação muito grande, porque ela foi deixada descoberta nos últimos anos. É importante destacar, né, ao longo das gestões anteriores, a gente tem um compromisso, reativou esse compromisso do Estado brasileiro em fazer essa proteção dessa região e dos povos indígenas. Thank you very much. Thank you to the representatives of the beneficiaries and to the beneficiaries, and also to Ambassador Belli and to your team. I think that there are signs of progress. We've heard about the Human Rights Protection Plan, which has to go through finalization, and I believe that finalization includes legislative action, that the individual plans have been developed in consultation with the beneficiaries, which is very good, and that dialogue continues. But of course, when one is in a situation of insecurity and in an area which might be quite remote from the apparatus of the state, there is, I would think, a sense of urgency and impatience about getting to that situation of security and peace. And so whilst the progress, we acknowledge the progress, we encourage the state and the representatives, the beneficiaries and the beneficiaries to keep on with that dialogue, keep on with the connection, because it's in that connection the trust will continue to grow, and the attention to the issues will take you to action, more action, because of course action has already been taken. Thank you very much, representatives. Thank you, state. And with that, I want to just ask very quickly, Fernanda. It's okay, Commissioner Rallon. Fernanda, just to tell us a little bit about how the Commission is going to continue to engage with this oversight of the precautionary measure. Muito obrigada, Presidenta. Recordar que o plano de trabalho prevê o envio de relatórios semestrais sobre o avanço na implementação do plano de trabalho. A comissão já recebeu de ambas partes o relatório relativo ao primeiro semestre, pelo que esperamos aí a inícios do ano 2025 receber a informação
E esse relatório de ambas partes sobre a implementação da mesa nesse segundo semestre, para que a comissão possa continuar acompanhando a implementação do plano, assim como reiterar a disposição da Secretaria Técnica para o acompanhamento das reuniões plenárias. Entendo que estão existindo as reuniões do núcleo, mas para as reuniões plenárias, assim como para realizar a visita que também está prevista no marco do plano de trabalho da mesa conjunta. Muito obrigada, presidente. Thank you, Fernando. And with that, I bring the hearing to close.